Dei su like troppi. Già come sta di nuovo. She's like, oh, don't be good. She's like, what? Do you have a prostitute? Prostitute. Deixa um like aí, tropa. Tem vaga pro próximo camp. Próximo a gente vai divulgar no Instagram. Vagas. E é isso.
A gente vai divulgar no Insta o Robert Free Fire. É bem assim que a gente tá com a mansão na beira-mar. Pai do Guarujá. Tipo, se os caras fizer a final provavelmente sexta-feira, já começa semana que vem, velho. Tá ligado? Começa semana que vem, depende da pessoal que tiver sala. É a guia do Caio. Deixa eu ver se aqui era. Achei que era o Diego. Achei que era o Diego.
Salve, Match Pro. Bot. Só bot mesmo, mano. O quê? Eu sou botizão mesmo, mano. Caralho. Eu sou bot, mano. Três dislike no canal, é isso aí, tamo junto pra quem deu dislike. Cinco dislike. Ouro, esquece. Espera um dia entrar. Daniel jogou por dois times já, meu. Diz os caras que estão entrando.
E até que fim começar. Oi. Que isso? O cara se matou no gás, velho. Caralho. Deixa o moleque que tá chegando aí, ajuda aí, fortalece, mano. Tamo junto. Hoje a live passou de... Bateu o recorde. Fica no like. Nunca tinha chegado a isso. E dale, dale, dale. Double kill. Eita. Primeiro round de falidos. Será falido? First blood. É, os caras é bom. Essa arma de longe não vale nada. E tua fortaleza. Batemos no caminho tudo. Isso aí.
eu me perco. Double kill. Salve, Gustavo Alves. First blood. Achei que ia levar os três ali, viu? Só tiro na cabeça, tá? Cara, ele é muito roubado, velho. Muito roubado. Carai. Bora, tá. Meta de 30 likes aí, vamos bater. Né? Vamos chegar aos 30 likes aí. Começou agora, velho. Ontem teve não. First blood.
aqui, velho. Ai, isso. First blood. Kill. Ixi, Felipe caiu. Mas fodeu. First blood.
Felipe voltou, hein? Double kill. Did you like drop? Aí não, campo da virada. Os caras estão tudo na base, velho. Tudo segurando a base.
te ajo aí. Ali te ajo. First blood. BTY.
vai criar agora, hein? First blood. Esse cara começou a invocar, né, mano? É, os caras tá... Gosto de vingança. Essa P90 nunca, tô de dar que é o cara não morre. Puta que pariu. Deixa de ser aqui.
First Blood. First Blood. Esse cara aqui deu lá, velho.
First Blood. Ai, meu Deus, credo. Olha a pintura do cedo, cavalo. Quando está acontecendo, galera, quem chegou aí, deixa o like, fortalece, ajuda nós aí. Não tá top.
First Blood. Double kill. First Blood.
aí, galera. Deixa um like aí. Tá insano hoje. Tá muito equilibrado. Deixa o like, tropinha. Bora com os 30 likes aí, vamos deixando um likezinho, fortalece. Entrei em sala errada. Quem que é esses caras?
Resume. Eu vou ter lá no fim. E começa a terceira partida do Viva Empate. Deixa um like aí, tá? Eu sei que tem gente aí que não deixa um like aí, tá? Sua mão vai cair. Pisando. Que isso? First blood. Fábio está na vantagem. Thank you.
deixa o like, galera. Eu sei que tem pessoas aí que não deixou o like. Fortalece. First blood. Double kill. É esse canal live. First blood. Tá sacanagem, né, mano? Que beleza, entendi, velho. Puta que pariu. First blood.
chat, falar dar no chat aí, Vitinho. First. Eita, um like aí pra 30. Vamos lá, topinha. Um likezinho.
First Blood. Deixa o like nesse canal. Tá mesmo. Tá aí, pronto.
kill. Olha o tanto que esse cara é nerd, velho. Não tem paz. Deixa o like, tropa, chegar a 30 likes aí. Essa meta nossa. First blood. Double kill.
tá saindo som ruim aí. Tá saindo som ruim aí. Tá fazendo barulho. Tá dando eco. Então, beleza. Oi. Tô. É o Fúria. É o Fúria. Aí já tem 6 em Discord, já dá pra jogar. Ah, tem 5. Aí quem saiu? O Wilder.
cabeludo. Ficou cabeludo.
First Blood. First kill. First Blood. Double kill.
First blood.
First kill.
First Blood. Double kill. First Blood. Double kill.
First blood. Thank you.